Foi. Gente, a de marshmallow tá muito gelada. Sério, foi muito bom. Gente, olha que a cor. Com muito unicórnio. Olha isso. Meu Deus, tá pura espuma. Oh, a mãe conseguiu. Nossa, é muito cheiro daquela espuma de carnaval. Muito. Tá, pode. É mesmo? Essa aqui é? Ih, tem uma geladinha. Gente, é muito bom mexer em pura espuma, né? A cola, esse... A slime... Como é que é slime com espuma? Fluff, eu acho. Fluffy. É a slime mais fluffy. Tá, bota ativador. Gente, olha isso. Eu não quero estragar por nada essa slime. Olha o tanto de espuma. E ainda, vou botar mais depois quando ela ficar pronta. Gente, já tá num ponto muito bom, olha isso. Espuma. Gente, a cor não tá assim das mais bonitas, mas... Ah, tá bonita, vai. Tá bonita sim. Parece um chantilly gigante. Né? Gente, dá pra ver o que quiser com esse slime. Tá muito bom, olha isso. Gente, parece que eu tô fazendo alguma receita, ó. Aí, tipo, tô esticando assim a massa. Gente, tá muito igual. Ó, não sei que receita que tem que fazer isso, ó, de esticar assim, ó. Uma pizza? Mais? Pode botar. Mais? Vai. Foi. Ó, tá desgrudando esse pedaço aqui. E já votem aí. Time Antonella Braga ou Liz Macedo Julia... Obrigada. Se a Liz... Se a Liz Macedo ver teu vídeo e ela gostava de ti, Nossa, vai super chegar nela. e se chega? Vai Liz Macedo, chegar. a menina que faz slime com um monte de espuma.